existed. Those blinded by ambition. Those consumed with vengeance. But here, they do not exist. Only winners and losers here. For here, the mighty. Fala aí galera, tudo beleza? Estou aqui hoje para trazer o Garou Mark of the Wolves pro canal, para jogar aí com todos os personagens, beleza? Trouxe aí o Hellbolt 1, o 2 e o Special, tava faltando esse aqui. Talvez mais para frente eu trago aquelas versões mais antigas de Nintendo, de Neo Geo. Então as versões do Fatal Fury mais antigas, talvez eu trago elas. Talvez não, vou trazer, mas vai demorar um pouquinho, né? Tem outras coisas aí na frente, mas vamos lá jogar aqui então o modo história de cada personagem do Garou, beleza? Lembrando, se não é inscrito no canal, se inscreve aí pra ajudar. Vamos que vamos. Pra começar, rock, né? Vou colocar aqui logo no começo isso aqui. Vamos que vamos. Lembrando que eu tô jogando a versão de Xbox 360, tá? Então não tem como eu tirar essas bordas aí. Felizmente, não tem como. Esse maluco ele tem um especial aqui de comando, eu vou tentar fazer. Vamos ver se eu consigo. Já errei. Ah, eu deixei as barrinhas power no cheio, eu vou dar. Então, foda-se, vamos tentar aqui. É bem mais fácil de fazer esquema. Vamos lá. Eu não sei porque a barrinha tá cheia assim. Boa. Mas eu não sei fazer combo nenhum nisso aqui, tá? Então. Me desculpem aí no bis aqui, porque. Não é igual o KOF não, mano. O combo disso aqui é bem complicado de fazer desse jogo aqui. Eu sabia o infinita do boss lá, mas depois eu vou ver o treino, se quando for jogar com ele eu faço. Pra ajudar, tô jogando contra o Xbox, né? Vamos ver se eu consigo. Que droga de especial, mano. Não sai, vamos fazer seco mesmo. Fazer isso aqui mesmo. Logo esses dois malucos aí, parceiro do Kim. Vagabundo aí. Mano, controle do Xbox. Quase que eu fiz, mano. Se pega, vai uma lapa do caramba, você. Aê, ó. Fiz, consegui. Ó, vem até a conquista. Essa é a primeira e última vez que tanto fez especial aqui. Ruim pra caramba fazer especial aqui, meu Deus. O Rock aqui tem um golpe de cancela, mano. Que cancela especial, mano. Isso como é que é? Foi especial na magia, tá? Cadê? Como que é essa merda? Ali é um. Ah, vadio. Toma. Pode ganhar.
Abre. Tzok, cara, Tzok, os caras no posso cagou, né, velho? Esse skin dele é muito da hora, mano. Por que fizeram aquela cagada, né? K.O. Round 2. É especial, sem dó. Se dá pra cancelar esses bagulho desses horror aqui, se eu mas não sei como é que faz não. Fazer um combo legal com o Rock. Round 1. Fight! Ah, mano. Os caras pedem muito esse cara, né? No cofre, mas. Cara. Ele é legal, tudo mais que fica Akuma, né? Ele é forte pra caramba. Ah. Vou ficar abusando muito especial, não é chato também, né? Pô, é pra pegar esse aqui, hein? Cara, acho muito foda esse personagem, mano. Tem, esse garoto tem esse jogo aqui, né? Tem uns personagens muito bons, mano. Free Man, legal. Boneco bom de entrar no cofre aí em dia, né, velho? Já era. Opa! Então vem. Ó, oh, cortou. Cara, coisa terrível pular no boneco aqui. Eles... Olha. Especial, mas tudo bem. Round 1. Fight! Fight! Eita!
Acertei? Oh, acertei. Beleza, beleza. Round 2. Fight! Beleza. Tentando fazer um bagulho aqui, não sai não, mas tá bom. Ah, queria finalizar, mano. Round 1. Fight! Ah, esse cara é foda, hein? Aguente. É que eu sei que você faz um combo. Sabia fazer um combo infinito com ele, não sei se você ainda, né? Isso é chatão, mano. Tá lá um especial nele? Não deixa não, não deixa não. Peguei os hits, mas não, os dois hits ali, mas não, tem que fazer na hora certinha, filho. Aqui é tipo KOF 96, não pode ter um erro que você não sai. Sai daqui! Sai daqui! Caramba! Não morreu? Caraca! Você é brabo, hein? Puta, nossa. Beleza. Beleza. Esse áudio aqui pra mim já era, hein? Caramba, bicho é foda. Sai daqui, meu filho! Aê! K.O. Bora enfrentar Caim.
Onore no mijuku sa o. Round 1. Fight! Esse é chato. É que especial onde sair, quando sai o cara pega, corta ainda. Aí. Aqui eu vou pegar uma especial, não quero perder pros caras não, velho. Ah, sério? Não chegou, velho? Que isso, nem fiz isso. Eu fiz o outro. Olha. Ah, não saiu o último comando, cara. Caraca, velho. Mano, o bicho é foda, o bicho é foda. Por que ele meteu o pé ali? Ah, o bicho foge de tudo. Tá louco. Kono teido já nee daro. Final round. Fight! Ô, vagabundo. Beleza. E dá pra dar especial ali quando pega no ar assim. Ai, cara, sai daqui, bicho chato. Não, corta tudo. Corta tudo, defende tudo. Deixa um desgraçado, né? Ah, vou apelar, mano. Vou dar não, dá não. Quero perder não. Tá aí, ó. Finalizamos com o Rock. Se inscreve no canal se não for inscrito. Curtem o final. Até a próxima aí. Fui.